coração verdadeiro e compassivo, vive o Sagrado Coração de Jesus, que jamais diz adeus. Ele te consola e volta como um amor que nunca passa. De Deus vive quem ama o próximo como a si mesmo e vive sem dizer adeus, sem se cansar de amar, como um dom num jardim, onde o amor faz compreender como eu te amo, meu Deus. O Senhor me falou e está aqui. Ele me ensinou. E mais nada me restou a não ser um abraço de paz, lágrimas.
do coração.